pessoal, bom dia, tudo bem? Eu sou o Ribas, estamos aqui no segundo dia do Silecre e do Webinário nas Redes da Literatura, e estou aqui com a missão, né, de mediar essa mesa redonda, e vou convidar, né, para fazer parte desse momento a professora doutora Franciele. Eita, esqueci de perguntar o sobrenome. Matschembake Pinton, é assim? Isso, Ah, Matschembacher Pinton. legal. E a professora mestra Kátia Esper Izar Vermelho. Verniano. Sejam muito bem-vindas ao Instituto Federal de Brasília, Campus São Sebastião, de forma virtual. Eu estou falando aqui do Piauí e sou colaborador do projeto coordenado pela professora Eneida. Então, a gente vai apresentar a vocês as nossas convidadas. Eu fui fazendo aqui o mapa mental da nossa conversinha aqui antes desse momento. A Kátia Esper é fonoaudióloga, mestre em psicologia e neurociência em saúde. É criadora do aplicativo Jogo Digital Cuca. Desenvolve pesquisas com crianças da periferia de São Paulo. O sonho dela é viabilizar justamente o Cuca, né, para esse maior alcance. E fora desse espaço profissional, acadêmico, ela gosta muito da natureza, ir para a chácara e ficar olhando para o céu. Tem coisa melhor, gente? E a nossa outra convidada, né, a Franciele, é mestre em estudos literários, doutora em estudos linguísticos, é professora na Universidade Federal de Santa Maria, atuando na graduação e na pós, é coordenadora do PIBID e também do Núcleo de Estudos e Pesquisa em Ensino da Linguagem, o NEPELIM, que, por sinal, tem materiais incríveis para docentes da educação básica. E fora da academia, fora da vida profissional, ama cuidar das plantas, assistir filmes e seriados. Ela vai nos contar qual foi o último filme que o seriado que ela assistiu. Brincadeira, professora. E curtir a família. Então, sejam muito bem-vindas, né? E para a gente então iniciar, vocês podem fazer falas iniciais, enfim, fiquem à vontade, por favor. Bom dia a todos e todas. É um agradecimento especial, então, à professora Maria Eneida pelo convite, pela oportunidade de estar aqui neste evento. Um bom dia à Kátia e ao Ribas. E nesta manhã, então, eu pretendo compartilhar um pouco, né, do trabalho que desenvolvemos no NEPELIM, que é o nosso Núcleo de Estudos e Pesquisas em Ensino de Linguagem, que tem como propósito maior sistematizar, né, saberes construídos sobre o ensino de linguagem na educação básica. Então, atualmente, o núcleo ele abriga, né, na verdade, professores da educação básica, professores em formação no curso de pós-graduação em letras e também, né, organizamos eventos, estamos sempre interagindo com os professores da educação básica. Esse é o nosso principal, né, foco no NEPELIM. Nesta manhã, então, eu vou trazer para vocês um pouquinho da nossa experiência. Kátia, você quer dar suas boas-vindas iniciais? Bom dia a todos. Eu gostaria de agradecer a oportunidade de trazer um pouquinho da minha experiência com a criação de jogos e atividades eletrônicas e para o uso da alfabetização, do letramento de crianças com deficiência. Na verdade, tudo começou para crianças com deficiências, porque eu sou fonoaudióloga e trabalho com essas crianças, mas no decorrer do meu trabalho eu fui descobrindo que os jogos eletrônicos, eles encantam e eles trazem as crianças a um mundo de aprendizado muito grande. Então, fomos desenvolvendo atalhos, alternativas e estratégias para contemplar a todos. Aí eu estou muito feliz, agradeço à professora Maria Eneida Matos pelo convite, também o professor Isaac, Pedro Isaac, que entrou em contato comigo,
ambos fizeram esse convite. E é isso, trazer um pouquinho da minha experiência com as crianças carentes e com todas as crianças. Muito obrigada. Antes de passar a palavra para vocês, eu vou então chamar aqui a professora Aline, que está nessa missão. Ah, que bom que você apareceu. Para fazer a mediação, a professora Aline também é do Instituto Federal de Brasília, Eita, o Campus Gama. Acertei? Isso mesmo, Ribas. Bom Fique à dia. vontade, seja bem-vinda. Bom dia a todos. Bom dia a todas. Bom dia, Ribas. Bom dia, professoras. Kátia, professora Franciele. Então, nós estamos aqui nessa mesa em que iremos discutir sobre multiletramentos no desenvolvimento da aprendizagem. Eu não sei se vocês já combinaram qual vai ser o primeiro, de quem vai ser a primeira fala. Poderia ser da professora Franciele ou da professora Kátia, pode ser da professora Franciele, ótimo. Isso. Bom, então seja muito bem-vinda, professora Franciele. A professora Franciele, eu não sei se eu vou pronunciar corretamente o seu sobrenome, é Matzenbacher, Pinton. É mestre doutora em letras pela Universidade Federal de Santa Maria, é professora do Departamento de Letras Vernáculas, do Centro de Artes e Letras e do Programa de Pós-Graduação da Universidade Federal de Santa Maria, faz parte da Associação Latino-Americana de Linguística Sistêmico-Funcional, da Associação Latino-Americana de Estudos da Escrita na Educação Superior e em Contextos Profissionais, e do Grupo de Trabalho Gêneros Discursivos Textuais, da ANPOL. Coordena também o Núcleo de Estudos e Pesquisas em Ensino e Aprendizagem, NEPELIM, o Programa de Pós-Graduação em Letras da Universidade Federal de Santa Maria, o Projeto de Língua Portuguesa do Programa de Iniciação à Docência, PIBID, e coordenou também o Núcleo de Língua Portuguesa do Programa de Residência Pedagógica entre 2018 e 2020. Tem experiência em análise crítica de gêneros textuais, formação de professores de língua portuguesa, ensino e leitura de produção textual em diferentes áreas disciplinares, ensino de língua portuguesa na educação básica. E a palestra que a professora Franciele nos traz hoje é Eventos e Práticas Multiletradas no Contexto Escolar, Desafios e Possibilidades. Mais uma vez, muito obrigada, professora, por participar do nosso evento. Temos certeza de que a sua fala vai engrandecer demais as nossas discussões, e eu passo a palavra para que você possa iniciar a sua fala nessa mesa, por favor. Muito obrigada, Aline. Então, eu vou compartilhar os slides. A partir desse momento, eu também não vou visualizar mais a tela. Então, né, qualquer coisa, eu peço que vocês me avisem. Agradeço imensamente o convite para estar neste evento e compartilhar um pouco, então, da experiência que tenho na universidade, no Núcleo de Estudos e Pesquisas em Ensino de Linguagem. Deixa eu agora só, por favor, me avisem se já está aparecendo. Está sim. Então, nesta fala, então, eu vou trabalhar com as práticas multiletradas no contexto escolar, buscando, então, apresentar alguns Professora, desafios que nós encontramos. posso interromper rapidinho? É Oi. só para pedir gentilmente para a senhora clicar na palavra Ah, sim. ocultar. Perfeito. Obrigado. Obrigada. Obrigada. Então, eu vou trazer essas experiências, né? Vou partir, então, de práticas multiletradas, apresentando alguns desafios que ainda, né, persistem nesse contexto, e apresentar também algumas possibilidades de intervenção no contexto escolar. Para isso, então, eu organizei a minha fala em três momentos,
Eu pretendo fazer uma breve revisão da pedagogia dos multiletramentos que sustentem, enfim, essas práticas letradas que vou apresentar. Vou falar um pouquinho dos desafios enfrentados no contexto escolar, que na verdade se trata de mapeamentos que foram realizados em pesquisas pelo nosso grupo. E por fim, então, as possibilidades de intervenção com base nos processos do conhecimento, então. Essa breve revisão da pedagogia dos multiletramentos, ela busca retomar, né, os estudos, então, iniciais sobre a pedagogia, que partem, então, de uma necessidade, né, de atender às novas formas de comunicação e também às diferentes possibilidades de ensino e aprendizagem. Nesse sentido, eu retomo, então, um texto, né, chave para esses estudos, que é o manifesto publicado, então, por um grupo de pesquisadores, o manifesto intitulado A Pedagogia dos Multiletramentos Desenhando Futuros Sociais. E por que trazer, então, esse texto, né? Especialmente pela influência que um manifesto tem nos estudos sobre letramentos no nosso contexto e também pela inspiração, né, que é encontrada na nossa base nacional comum curricular. Então, a gente pode perceber que os fundamentos pedagógicos da base nacional comum curricular, em grande medida, remetem a esse manifesto, né? Então, nesse sentido, o manifesto, né, na década de 90, ele surgiu, né, como uma necessidade, né, de dar conta dos novos letramentos emergentes na sociedade contemporânea. Mas não só os novos letramentos, como também a grande variedade de culturas de um mundo, então, globalizado. Né? A Rojo, quando ela se refere ao grupo de Nova Londres, ela afirma que ele é um grupo, né, que, de certa forma, é pioneiro, né, e que os pesquisadores, em sua maioria originários de países em que o conflito cultural se apresentava, né, como algo a ser enfrentado, justamente vem, né, realizar esse manifesto no sentido de que, até aquele momento, a escola não tratava dessas questões, né, e, de certa forma, não contribuía para a diminuição da violência social e de uma falta de perspectiva, por exemplo, para esses jovens. Então, o manifesto ele surge justamente, né, dessa ideia de propor uma participação dos estudantes em todas as esferas, né, da vida pública, econômica e comunitária. E, nesse sentido, o objetivo maior é a equidade, né, a equidade social, ou todos participando de forma ativa nesse contexto. Então, pensando nessas transformações comunicativas, né, o grupo introduz a ideia de pedagogia dos multiletramentos. Então, pensando que os alunos precisam aprender todas as formas de representação e todas elas devem ser consideradas processos dinâmicos de transformação e não de reprodução, a pedagogia dos multiletramentos, ela se pauta, então, em processos de aprendizagem que são mais produtivos, criativos, inovadores e emancipatórios. Então, o porquê dos multiletramentos nesse contexto, né? Porque a distância social ainda é grande, porque os investimentos públicos na área da educação ainda não são suficientes e porque a pedagogia dos multiletramentos busca promover, né, um processo de ensino e aprendizagem que possibilite construção de cidadania. Ou seja, nessa pedagogia, os alunos são agentes de seus processos de aprendizagem. E o ensino, esse processo de ensino-aprendizagem, ele está centrado nas suas próprias vidas sociais. Então, parte do que é familiar para esses alunos, com a finalidade de ampliar esses horizontes, né, esses repertórios. O termo multiletramentos, então, ele envolve dois aspectos, que é a multiplicidade cultural, ou seja, considerar, né, esse cenário comunitário, o papel das relações interpessoais, as relações de identidade, poder e ideologia, e o multi,
fazendo referência, então, à multiplicidade também de linguagens e mídias. Então, entendendo que a construção de significados, ela se faz, né, de forma múltipla, através da escrita, do visual, da espacial, tátil, gestual, de áudio, enfim. Então, a gente tem uma multiplicidade de linguagens e uma multiplicidade cultural que deve ser contemplada, que devem ser contemplados esses aspectos na proposta, né, de trabalho em sala de aula. A multiculturalidade é interessante a gente pensar, então, como produções culturais letradas que circulam socialmente como um conjunto, então, de textos híbridos, de diferentes letramentos e de diferentes campos. São caracterizados por um processo de escolha pessoal e política. Quando falamos em multiletramentos, normalmente há uma tendência a supervalorizar a multimodalidade, um dos aspectos. Mas a multiculturalidade, né, precisa ser considerada no sentido de que essa pedagogia propõe incluir, né, diferentes grupos sociais, propõe discutir questões, né, relacionadas à identidade desses grupos, como esses grupos transformam e se emancipam nesses contextos em que eles estão inseridos. Então, nesse sentido, né, uma das citações que eu considero muito produtivas para entender multiculturalidade é essa. É o que é uma educação apropriada para mulheres, para indígenas, para imigrantes que não falam a língua nacional, para falantes dos dialetos não padrão, não padronizados. O que é apropriado para todos no contexto de fatores cada vez mais críticos em termos de diversidade e conectividade global. Então, como trabalhar com essa diversidade que é linguística, né, que é cultural, que é plural no contexto da sala de aula. E o outro aspecto, então, é a questão da multimodalidade, ou seja, perceber como as diferentes linguagens estão associadas para produzir significados. Então, nesse contexto, nós vamos levar para a sala de aula essa reflexão, que é essa reflexão multicultural e também dessas diferentes linguagens que concorrem para a produção de significados. Então, a gente considera que o avanço, né, das tecnologias digitais, sem dúvidas, né, proporcionar ampliação na produção e no consumo de textos multimodais. Então, nesse sentido, ser multiletrado também é saber analisar criticamente essas diferentes modalidades nas mais variadas e diversas mídias digitais. Quando pensamos na pedagogia, né, é importante também pensar o que desses multiletramentos deve ser trabalhado. Então, em relação à multimodalidade, né, vamos entender como diferentes formas de conhecer o mundo e aprender sobre ele. Temos uma necessidade de darmos visibilidade às variadas formas de criação de significado em um mundo com tanta diversidade cultural e linguística. Então, quando trabalhamos multimodalidade, trabalhamos com textos que apresentam linguagens, né, que estão combinadas para produzir significado. Essas linguagens, então, elas podem ser entendidas como designs, e esses designs, eles compreendem, então, aspectos como sonoro, visual, linguístico e espacial. Então, o nosso grande desafio na escola também é trabalhar com essas diferentes linguagens, empregando uma metalinguagem, né, que seja, então, adequada ao contexto de sala de aula. Então, essa é a proposta, né, em grande medida, dos multiletramentos. Quando a gente fala em design, a gente pode pensar que, de forma muito rápida, nós estamos pensando em o que os alunos, né, precisam aprender, né, e como que esse processo de aprendizagem, então, acontece. Para isso, os autores, eles propõem, então, né, uma pedagogia do designer, que significaria, então, né, o designer como uma maneira de descrever as formas de sentido, fundar, de certa maneira, um currículo que contemple essas diferentes
atividades, né, com vistas, então, a promover esse ensino que seria multimodal e multicultural. O design, então, é qualquer atividade semiótica que inclui a linguagem para produzir ou consumir textos. A gente precisa, então, compreender que nessa perspectiva nós temos designs que são disponíveis, né? Nós temos o design, ou seja, que é a nossa ação de construir, recontextualizar esses designs que estão disponíveis, e o redesign, que seria, na verdade, as transformações, né, que nós realizamos a partir dos designs disponíveis. Então, quando falamos em designs, nós podemos incluir, né, as gramáticas, que seriam as gramáticas de vários sistemas semióticos, as ordens de discurso. Então, por exemplo, o que está disponível em termos de gramática, o que está disponível em termos de convenções associadas a uma atividade semiótica, ou seja, o conjunto de discursos que são socialmente produzidos, né, e de que maneira esses discursos são reproduzidos ou transformados em sociedade. E é importante entender, né, que a gente parte de Ferkloff para falar que discurso é uma configuração, então, do conhecimento e das formas habituais de expressão, que representam um conjunto de interesses específicos. Por exemplo, discursos étnicos, né, discursos escolares, enfim. Nesse sentido, quando temos designs disponíveis, nós também temos um agrupamento de gêneros e estilos. E é justamente partir, né, ou seja, é partir desses designs disponíveis, ou seja, desse agrupamento de gêneros e possibilidades que nós temos, que o aluno, então, vai construir e recontextualizar novos significados, né? Então, é importante dizer que nos designs, né, nós sempre recorremos a sistemas de práticas sociolinguísticas e a sistemas gramaticais com base em nossas experiências. Então, quando o aluno está em sala de aula, ele vai recorrer a esses sistemas que fazem parte, né, da sua vida. Quando falamos em design, então, como ação e recontextualização, a pergunta, né, que poderia sintetizar a nossa ação pedagógica é: quais são as regras desse jogo, né? Por exemplo, se eu tenho um gênero X, como funciona esse gênero? Qual é o propósito desse gênero? Mas além das regras do jogo, é importante pensar também qual é a perspectiva, ou seja, em termos de ordem do discurso, ou seja, quais discursos, né, estão sendo construídos, materializados, né, por meio daquele gênero, daquele texto. E, por fim, a pedagogia propõe, então, esse redesign, que seria a transformação, ou seja, essa construção de novos sentidos a partir daquilo que o estudante, né, teria como disponível até o momento. Então, é interessante pensar que é uma pedagogia que ela propõe várias entradas, ou seja, isso não é estanque, né? E a todo momento estamos construindo, né, novos significados. Isso é interessante para a gente pensar, né, porque nós partimos, então, de uma proposta que considera, né, os gêneros, os discursos, os modelos e as convenções de representação e recursos de construção de sentido, no sentido de que isso pode ser um ato de apropriação. Então, ele se apropria desses gêneros, ele se apropria dessas convenções, né? Mas ele também transforma esses designs disponíveis. E no momento em que ele transforma, ele constrói um novo significado. E eu acho que é nesse ponto, né, que o aluno, então, ele se torna agente desse processo, um agente reflexivo com voz no contexto da escola. Então, eu trouxe aqui rapidamente um exemplo, né, para a gente pensar assim, de um design disponível. Então, a gente tem um filme, né, da Marvel, partindo de algo que os alunos gostam muito de ouvir,
né? Então, de assistir, desculpe, são filmes que fazem parte da realidade desses estudantes. Então, a gente parte de algo que é muito familiar para eles, que são os filmes, então, da Marvel, e o Pantera Negra, então, seria o design disponível. Nesse contexto, né, nesse processo de ressignificação, um grupo, então, de jovens nigerianos, né, viralizou na internet um videoclipe, né, que foi, então, uma homenagem ao ator, né, o ator protagonista do filme, no sentido de prestar, então, né, essa homenagem recontextualizando cenas do filme. Então, vejam que esses alunos, eles recontextualizam as cenas do filme, eles observam o design disponível e recriam esse designer com um outro propósito, que agora é um propósito de homenagear, e usando, né, recursos, então, que são do seu contexto. Então, a gente percebe esse movimento, né, que acontece. A época, né, já existe, eles conseguiram viralizar, na época, já com milhões de visualizações, né, desse vídeo. E essa homenagem, então, ao ator principal, né, do filme, ela foi realizada em agosto de 2020, após, né, a morte, né, do ator que lutava contra um câncer. Então, vejam que essa ideia, né, ela também está relacionada a uma questão de multiculturalismo, ou seja, né, essa ideia de que é propagada já no filme, mas que recontextualizada tomou uma outra dimensão por esse grupo, ou seja, defender, né, o posicionamento de como os negros devem ser representados pela ficção e como isso impacta o grupo de jovens nigerianos, então, e como isso é reconfigurado, né, ou seja, de que maneira o redesign acontece. A gente tem a multiplicidade de semioses, então, que são mobilizadas, um propósito comunicativo que também é recontextualizado e que, de alguma maneira, a gente consegue, então, perceber, né, como há esse movimento pedagógico, né, nesse sentido, ao recontextualizar imagens ou cenas do filme. Então, como fazer isso, né, em sala de aula? Então, segundo Calantzes, eles nos colocam, né, de que há uma necessidade de entendermos que nós pensamos multimodalmente, ainda que a escola, em alguma medida, mobilize apenas a semiose linguística, especialmente, né, no contexto de sala de aula. Então, pensamos multimodalmente e combinamos, né, essa combinação, ela é apropriada no sentido de proporcionar uma representação de conhecimento. Então, assim como a escrita, os alunos também podem conceituar e pensar abstratamente usando imagem, gesto e espaço. Nesse sentido, os autores apresentam, né, escolhas pedagógicas ou movimentos pedagógicos, ou como nós gostamos de chamar, processos de conhecimento, né, que ajudam, né, o professor orientar o seu planejamento. Então, esses processos do conhecimento, né, eles compreendem, então, são quatro grandes processos. É interessante afirmar que esses processos, eles não são estanques, o professor pode, né, se apropriar, enfim, explorar em qualquer um desses momentos, iniciar por qualquer um desses, embora, né, eu entenda que seja interessante pensar, né, a partir desse quadrante, ou seja, o aluno, então, né, ele, no seu contexto de sala de aula, o professor vai proporcionar que ele experiencie, ou seja, esse ato de experienciar compreende dois movimentos. Experienciar o que é conhecido, ou seja, parte daquilo que o aluno conhece, para chegar a uma experiência que não é familiar. Então, sempre parte do familiar para o não familiar. Além disso, os processos de conhecimento,
eles buscam trazer uma conceituação, ou seja, o aluno ele aprende a conceituar, né, a partir de processos de conhecimento, desculpe, ou processos cognitivos, como classificar, definir conceitos por nomeação, com categorias, termos, identificar, concluir, conectar conceitos e desenvolver teorias. Então, ele experiencia, né, ele reconhece, ele parte da sua experiência, é apresentado algo novo, ele vai conceituar, né, a partir dessa conceituação. Então, a gente passa para um novo processo, que é o processo de analisar funcionalmente e criativamente. Então, analisar funcionalmente significa compreender o funcionamento de um determinado gênero, né? Quais são esses movimentos, como eu posso inovar em relação ao que o cânone me diz, né? Ou o que o cânone me determina. E, por fim, eu posso, então, aplicar esse conhecimento construído. Ou seja, eu posso aplicar apropriadamente, ou seja, eu posso apresentar um gênero, né, e produzir esse gênero em outros contextos, evidentemente, mas eu posso também aplicar criativamente, ou seja, eu posso inovar. Se eu estou trabalhando com um gênero que circula, né, e que a semiose é predominantemente a linguagem escrita, eu posso trabalhar esse mesmo gênero em outro contexto e mobilizar outras semioses, então, por exemplo, num podcast, né, ou até mesmo num vlog, né? Bom, a partir dos processos de conhecimento da pedagogia dos multiletramentos, né, a gente busca desenvolver situações de ensino que dialoguem pragmaticamente com esses contextos. Então, uma abordagem multiletrada, ela quer viabilizar o aluno a ser agente dos seus próprios processos de conhecimento. Bom, diante dessa proposta, né, dessa pedagogia, quais são os desafios que são apresentados no contexto escolar? Os desafios são imensos, mas eu vou trazer alguns aspectos, né, que foram evidenciados na pesquisa de mestrado de Silva, que foi publicada em 2021, que ela traz, então, né, um mapeamento das práticas multiletradas de estudantes no nono ano do ensino fundamental. Quando a autora, né, vai mapear os eventos de letramento e as práticas de letramento que circulam nesse contexto, né, de uma escola pública, e aí lembrando que a prática que ela traz aqui também, a pesquisa aconteceu em um contexto pandêmico, né? Nós ainda estávamos em ensino remoto. A autora identifica que os alunos, né, de uma maneira geral, eles utilizam gêneros textuais, né, que estão vinculados a diferentes suportes midiáticos, ou seja, eles leem e produzem textos nas redes sociais, nos jogos digitais, nas plataformas de streaming. Eles estão a todo tempo conectados e utilizando dispositivos eletrônicos, ou seja, quando questionados sobre suas práticas, né, ou sobre as práticas e eventos dos quais eles participam, eles afirmam, né, que eles produzem muito fora da sala de aula, produzem textos e também leem textos. Claro que, em grande medida, há uma maior leitura, práticas de leitura, do que de produção, mas eles interagem muito. Em contraponto, quando se trata do contexto escolar, os alunos, eles reconhecem, em grande medida, o texto apenas como uma linguagem escrita, e que corrobora, né, uma visão de mundo que considera o modo semiótico escrito como representativo desse contexto. Então, quando eles vão abordar o que eles produzem e leem, né, claro que eu estou falando de um contexto específico, mas em alguma medida isso pode ser generalizado para outros contextos, ainda, né, eles entendem a escrita na escola como algo muito mais preso a regras que devem ser seguidas, que devem ser observadas, texto mais como parágrafo, né, como construção descolada, muitas vezes, do contexto social e também, né, das mídias, enfim, das tecnologias digitais.
Nesse sentido, então, os textos que os alunos leem na escola, quando eles questionados, né, quando questionados, eles afirmam que são os textos solicitados pelos professores para aprofundar uma matéria, para fazer uma leitura em casa, os livros didáticos, os textos da biblioteca, né, textos que complementam o estudo realizado em sala de aula. Agora, quando, né, eles afirmam sobre os gêneros textuais que eles costumam ler fora desse contexto, então aí a gente percebe que há um repertório muito mais diversificado, né? Mensagens nas redes sociais, áudios para mídias, os livros didáticos também, publicações nas redes sociais, ilustrações, e-mail, história em quadrinhos, vídeo para mídias digitais, legendas, fotos, enfim, né? Stories, comentários nas redes sociais, formulários. Então, a gente percebe que há uma ampliação desse repertório em relação aos gêneros que eles costumam ler, né? E é interessante que, nesse contexto, à medida que a pesquisa foi se desenvolvendo, eles também foram percebendo, né, que a escrita, ela, enfim, na escola era muito mais uma atividade avaliativa, enquanto no contexto de atuação na vida social, ela servia para cumprir propósitos, resolver problemas, para agir efetivamente, né, nesses contextos sociais. Então, quais seriam as possibilidades, né, e desafios para a gente tentar, né, aproximar mais, né, o contexto ou as práticas letradas do mundo social das práticas letradas do mundo da escola, ou seja, como que a gente pode construir um diálogo produtivo, né, entre o que os alunos fazem para além dos muros da escola e na escola. Nesse sentido, eu trago, então, né, um dispositivo didático que nós temos construído no núcleo, né, a gente tem uma coleção que foi produzida por professores em formação, né, junto com, sob a minha orientação, como autora desses materiais também, né, e essa coleção ela é intitulada Produzindo Gêneros Textuais na Escola. Eu trago aqui um exemplar, que é o Produzindo Resenha, e eu vou tentar trazer para vocês, de forma prática, como esses aspectos teóricos, né, eles podem ser, então, né, visualizados e como eles sustentam, na verdade, esses materiais didáticos e o que a gente pode trabalhar em contexto de escola. Para isso, eu vou partir, então, dos processos de conhecimento, que, então, seriam, né, a experienciação, a conceituação, a análise e a aplicação. Também trago algumas habilidades da Base Nacional Comum Curricular que vão ser mobilizadas, né, nessas atividades. Então, identificar e avaliar teses, opiniões e posicionamentos explícitos e implícitos, analisar os recursos persuasivos em textos argumentativos, analisar a modalização realizada em textos argumentativos, né, viabilizada por classes e estruturas gramaticais, a fim de perceber a apreciação ideológica sobre posições implícitas ou assumidas. Por fim, produzir resenhas, críticas, blogs, vlogs, podcasts, tendo em vista o contexto de produção dado e as características do gênero, envolvendo, então, recursos das mídias, né, especialmente das diferentes mídias digitais. Então, no processo de experienciação, eu trago, então, né, esse primeiro movimento, que é o movimento de explorar, né, conceitos, ideias e textos familiares aos estudantes e investigar esses conceitos e ideias e textos novos aos estudantes. Então, o primeiro movimento que a gente entende que deve acontecer é esse de reconhecimento do gênero a partir, né, do que o aluno, do que é familiar para esse aluno. Então, em pesquisa que a gente realizou com esses estudantes, especialmente da educação básica, os filmes produzidos pela Marvel, estavam muito presentes no cotidiano desses estudantes. Então, pensamos que trabalhar a resenha, né, uma boa entrada, seria, né, partir desse contexto, então. Nesse sentido, tentamos mobilizar diferentes semioses, né? A gente proporciona que eles acessem via QR Code o trailer de uma
de um filme, para eles entenderem, né, também esse movimento. Então, a gente traz também o contexto, né, em que é produzida essa resenha, ou seja, você já conhece o site Adoro Cinema, para que ele possa perceber, né, esse movimento, onde circulam essas resenhas, né, qual o objetivo, enfim. No segundo movimento, a gente tem, então, apresentar essas, a partir das experiências familiares, ou seja, recuperar com esse estudante o que ele já faz no seu contexto, ou seja, quais são os designs disponíveis, né? Então, dentre tantos livros novos, qual poderá ocupar um espaço significativo em nossa estante? Será que vale a pena escutarmos um novo álbum daquela banda? E aí a questão é, bom, se eu pretendo, né, obter informações para verificar se vale a pena escutar, onde que eu posso, né, encontrar textos que atendem a essa minha necessidade social, né? Então, recorrendo a resenhas, enfim, a gente vai tentando, né, promover essa experienciação. A partir disso, né, depois que ele experimenta, então, que ele experimenta no sentido de recuperar, né, o que é familiar, a gente parte para um segundo movimento, que é investigar, então, conceitos, ideias novos para os alunos. E nesse momento a gente traz, então, né, a questão do gênero, estabelecendo já a diferença entre resumo e resenha, né, e explorando e investigando diferentes textos que se relacionam com a resenha. Então, aqui a gente traz um outro filme, que é o Homem-Formiga, né, e ele vai, então, assistir ao trailer, acessando o QR Code, ou seja, ele vai interagindo com essas diferentes mídias no material didático. Isso pode ser recontextualizado também pelo professor, pode ser adaptado, enfim. Após esse movimento, né, ele vai também para um segundo movimento, que é a ideia de explorar e investigar diferentes exemplares que, né, que se relacionam com esse gênero. Então, por exemplo, ele vai ler um exemplar que agora de resenha, que é do Homem-Formiga, e ele vai, né, tentar compreender como esse texto se materializa em termos de movimentos. Se ele materializa, né, então eu tenho aqui reconhecer o gênero a partir dessas experiências familiares, ele vai, então, explorar os diferentes contextos em que são produzidos esses gêneros, né, esse gênero, desculpa. Ele vai também ler outros exemplares, ou seja, ele leu o exemplar, né? Ele vai ler vários exemplares, um deles é sobre o filme O Homem-Formiga, e ele vai explorar as condições de produção, então ele vai perceber que, dependendo do objeto cultural, nós temos um determinado produtor e um meio de circulação. Então, se eu tenho obras acadêmicas, né, quais são os objetos culturais, quem são os produtores e onde circulam, para ele entender que também existem diferentes tipos de resenha. Quando eu vou para o tempo de conceituação, a apresentação dos aspectos culturais da resenha, então eu vou determinar os movimentos para esse aluno, né, como ele vai conceituar que tipo de movimento é esse. Nós trabalhamos com cores, então, né, a gente trabalhou com, vou passar um pouquinho mais rápido, a gente trabalhou com cores para que os alunos possam marcar esses movimentos, visualizar e conceituar. Nós temos também uma conceituação de fenômenos linguísticos, então ele vai trabalhar com categorias gramaticais, né, então vai conceituar, sempre conceituando com base no funcionamento dessas categorias no gênero. Ele também vai analisar esses movimentos retóricos, então ele vai buscar, né, identificar os trechos que apresentam avaliação, né, ele vai observar que a avaliação pode ser realizada sobre a obra, sobre os personagens, sobre o cenário, se elas são positivas ou negativas, né? Ele vai perceber também a questão que envolve a polidez no gênero, ou seja, ele vai experimentar, né, diferentes formas de avaliar de uma maneira polida, ou seja, como que acontece quando ele traz um pouco, um tanto, muito, bastante, qual o impacto que isso tem no leitor, né? A gente vai trabalhar também com questões, então, que são as marcas linguísticas no sentido da construção, né, do exemplar em termos argumentativos.
Essa análise funcional, então, eles também vão verificar, né, as visões e interesses, assim como outras pessoas, né, das pessoas no processo de produção. E, por fim, eles têm, então, um movimento que nós entendemos que é um movimento de aplicação. E colocar em prática esse conhecimento, então, significa a produção de uma resenha. Para isso, nós trabalhamos também com a o texto como um processo, então nós orientamos, né, qual é o objeto cultural que ele vai resenhar, quais são os aspectos que ele pretende avaliar, né, quais são, se a avaliação vai ser positiva ou negativa, ou seja, como ele se posiciona em relação a esse objeto cultural, se ele recomenda ou não esse objeto cultural, por quê? E aqui a gente pode também passar para um movimento que é um movimento de ampliação do repertório, ou seja, para ele perceber as diferentes visões, identidades, né, em outros objetos culturais. Então, a gente traz aqui, por exemplo, como documentários, livros, né, que possibilitem a ampliação. Então, se os filmes da Marvel são os objetos culturais familiares, como que nós podemos também ampliar esse repertório? Então, por exemplo, trouxe alguns aqui para a gente pensar, Amarela é Tudo para Ontem, né? Racionais, Das Ruas de São Paulo para o Mundo, um filme, então, como 12 Anos de Escravidão, O Homem do Jazz, alguns livros como Torturado, né? Que foi, enfim, abordado neste evento, O Avesso da Pele, quer dizer, possibilidades, né, que ampliam os horizontes de expectativas dos alunos, considerando a temática, né, inicial, enfim, de todo esse trabalho. Também pode ser feito, realizadas enquetes com os alunos para perceber quais são as questões, né, sociais que afetam o grupo e, a partir desse questionamento, né, organizar toda a unidade didática. Por fim, a gente pode aplicar também de forma criativa, né? Então, vai produzir a resenha com base nos conhecimentos mobilizados, mas ele também pode produzir essa resenha a partir, né, de vlogs, podcasts, um TikTok. Então, observando que os modos, né, de construir significado, eles podem ser diferentes daquele inicial. A gente também tem, né, que a produção das resenhas, então, conhecida, ela pode, vou passar aqui mais rapidinho, pode mobilizar, né, diferentes ferramentas. E o caderno, então, propõe uma produção textual, porque que fica, né, a cargo do professor mobilizar os diferentes recursos. Então, nesse sentido, a gente pode reconhecer que as plataformas, né, ou identificar quais são as plataformas mais adequadas e também até mesmo, né, que sejam mais interessantes para os alunos nesse contexto. Não sei como está meu tempo, mas, de certa maneira, eu quis trazer assim, uma visão mais geral, né, do que a gente faz e tentar mostrar como essas práticas multiletradas podem acontecer, né, nos materiais didáticos que nós produzimos, ou seja, como nós mobilizamos a pedagogia dos multiletramentos, como nós conectamos com a Base Nacional Comum Curricular e com as habilidades que estão, né, sendo propostas para os anos, enfim, aqui concentrando no ensino fundamental ainda, mas a gente pode pensar também em adaptar para o ensino médio, como que essas questões podem ser, né, reconfiguradas, então, recontextualizadas pelo professor em sala de aula. Aqui as nossas referências e também, né, o nosso site do Nepelim para quem deseja acessar os materiais didáticos que nós temos nesse contexto. Eu vou... Acho que é isso, não sei se eu extrapolei o tempo. Que isso, professora, muito, muito bom. Muito obrigada pela aula, nós agradecemos demais. Foi mesmo um grande aprendizado e que, né, dialoga bastante com o nosso projeto em São Sebastião. E assim, foi muito, muito bom escutá-la falar sobre, né, essa pedagogia dos multiletramentos. Foi muito didática a sua explanação, né, mostrando primeiramente
a parte teórica dessa pedagogia, os desafios e as possibilidades. Ficamos encantados com o material, inclusive queremos muito saber se já está disponível, onde podemos encontrá-lo. Até mesmo porque propõe de uma forma muito didática, organizada, a aplicação desses gêneros, fazendo com que os nossos alunos possam, né, produzir. E aqui no Instituto Federal, nós também, além de termos, né, cursos superiores, o curso de letras está no Campus São Sebastião, mas nós também somos professores do ensino médio técnico, e isso nos ajuda bastante. Muitas das práticas apresentadas por você são práticas que nós já experienciamos, estamos nesse processo de experienciação no projeto, e a sua fala, a sua palestra nos trouxe muito conhecimento, principalmente quando vocês apresentam a teoria, né, de Calantzis, né? Calantzis, desculpe. Na perspectiva de que eu achei muito interessante, nós pensamos de forma multimodal. Faz parte do nosso pensamento, mas é um grande desafio para nós trabalharmos, né? Eu, por exemplo, também sou professora do ensino médio, e é muito desafiador, principalmente nas turmas iniciais de primeiro ano, porque eles vêm de uma cultura de muita reprodução, e não de uma cultura de produção, né, e de criatividade. E a gente tem trabalhado bastante isso. Primeiramente, quando nós aplicamos atividades como essas propostas, nós logo assim, né, não, de cara a gente não tem um resultado muito produtivo, mas com o tempo a gente percebe que eles começam a perceber e a produzir de maneira mais criativa. Então, toda essa proposta, né, de experienciar, depois conceituar, analisar e aplicar, né, na minha visão, eu acredito que também na visão dos que estão nos assistindo, é uma proposta muito inovadora, inclusive uma proposta inovadora em relação àquela que a gente já tem das sequências didáticas, que nós utilizamos bastante. E, então, assim, é muito importante. Daí eu vou já falar, já reproduzir alguns comentários das pessoas que estão presentes. A professora Maria Eneida, inclusive que coordena o projeto Nas Redes da Literatura, que é o projeto que encabeçou esse evento, ela diz, né, que foi maravilhosa a apresentação e que é uma inspiração para o nosso trabalho, uma grande inspiração. Nós agradecemos bastante, inclusive anotei, tomei nota de tudo, de todos os teóricos, para que a gente possa ler com os nossos alunos, orientando os bolsistas do projeto. E a professora Luciane Lira também parabeniza a produção de material do Nepelim. Utilizamos com frequência aqui no IFB, tanto em aula como inspiração para novos materiais pelos discentes de letras. Então, assim, muito obrigada. E assim, né, todos muito, muito felizes com essa, né, com toda essa proposta que você nos apresentou, professora Franciele. O Felipe Lorca também disse que gostaria também de parabenizá-la pelo seu ótimo trabalho e faz já uma pergunta. Eu acho que eu posso lançar, né, Ribas? A pergunta, ótimo, obrigada. E aí ele pergunta, né, se a senhora acha que com a relevância do cinema na atualidade, ele é o melhor caminho para o ensino de dissertação, resenha e resumo, né, para o ensino desses gêneros textuais. Como a gente já está na discussão, eu acho interessante que você possa responder agora, e aí depois nós partimos já para a próxima palestra, e depois, se surgirem mais perguntas, após a palestra, após a fala da professora Kátia Esper, aí a gente também lança para que você responda. Tá certo. Muito obrigada, Aline, né, e a todos os participantes, então, deste evento.
A ideia era tentar trazer um pouco dessa proposta dos processos de conhecimento mesmo, porque muitas vezes a gente já realiza, né, atividades pedagógicas considerando os processos, mas a gente ainda não tem esse formato, né, talvez mais didático, de como podemos explicitar o que nós fazemos em relação à pedagogia dos multiletramentos, né? Então, eu acho que é um pouco nesse caminho. Nós também estamos aprendendo, né? A gente também está assim, tentando trazer experiências que possam ser produtivas em outros contextos. Então, em relação à pergunta do Felipe, né? Se há uma relevância do cinema, né? Se eu acho que há uma relevância do cinema na atualidade, ou considerando que há essa relevância, ele é o melhor caminho para o ensino da dissertação, da resenha e do resumo. Eu acho que, considerando os processos, Felipe, talvez seja interessante, porque o cinema ele é uma prática bastante familiar da maioria dos alunos, né? Ou nossa, por exemplo, eu gosto muito de cinema. Então, se a gente for pensar nesse sentido, a gente pode partir, né, de gêneros que são familiares para pensar essas questões, então, né, em relação, por exemplo, ao ensino da resenha e do resumo, porque ele vai precisar produzir, aprender primeiro a produzir resumos. A gente tem um material que é produzindo resumos no Nepelim. E esse material, ele dá toda uma sequência de como trabalhar, né, com um resumo. A resenha, a gente pode dizer que numa espiral de gêneros, ela viria depois, porque ele já resume e aí ele faz a avaliação. Então, eu acredito que... Por que teria uma relação com o famoso, né, texto dissertativo ou redação do Enem, enfim? Porque a resenha, ela é um texto argumentativo. Então, o aluno começa a se apropriar de estratégias argumentativas para defender a sua tese, que, em grande medida, está relacionada à avaliação que ele faz de um objeto cultural. Então, ele vai partindo de temas que são mais próximos, por exemplo, avaliar um objeto cultural, que é um filme, é algo mais concreto do que avaliar uma política nacional de educação, por exemplo, que é o que normalmente vai em um artigo, vamos dizer assim, de opinião, ou no próprio, né, se posicionar sobre algo mais abstrato num exemplar de dissertação de Enem. Então, ele vai partindo desse movimento, vai descobrindo estratégias argumentativas, e aí é importante também pensar nessa conceituação. Então, por exemplo, ele precisa ter consciência dessas estratégias. Então, entra a questão da gramática, né, das questões relacionadas à modalidade, as questões relacionadas à estrutura, à construção de sentido, os efeitos que, por exemplo, uma escolha, né, linguística, gramatical, implica, né? Então, por exemplo, ele vai começando a prestar atenção nessas questões e ele vai se apropriando. Então, eu entendo que à medida que ele vai se apropriando e tomando consciência, ele pode levar isso, ou aí entraria o design, né, para outros momentos, para outras circunstâncias, para outras situações. E aí ele vai construir novos significados, ou seja, o redesign vai acontecer nesse processo. Então, no momento que ele está produzindo a resenha, ele está se apropriando de um gênero, mas esse gênero dá também, constrói andaimes para ele produzir outros gêneros. Então, a escolha também, sempre ela deve pensar, do meu ponto de vista, né, do grupo, a gente entende que deve ser, ela deve construir esses andaimes. Então, resenha, resumo, artigo de opinião, dissertação do Enem, para que ele vá, né, construindo esse conhecimento de uma forma que seja produtiva, né? Mas não é fácil, né? Isso leva tempo, né? E por isso que, por exemplo, a transformação, a emancipação leva tempo. Vejam também que é um detalhe, só vou finalizar rapidinho, sobre letramento crítico. Então, vejam que todos os materiais, ou tudo que a gente vai discutir, envolve uma questão de letramento crítico, ou seja, o que é esse letramento crítico? Né? É perceber como esses textos podem reproduzir discursos opressores ou eles podem promover a transformação e a reconfiguração desses discursos. Então, trabalhar, por exemplo, com o filme da Marvel propõe uma discussão essencial em sala de aula.
né? E pensar no sentido de como esses discursos racistas circulam, né? E como nós podemos transformar em uma prática emancipatória. Então, vejam que a gente pode sempre trazer essas questões para a sala de aula de uma forma que os alunos se sintam engajados a discutir. Né? Por exemplo, no resumo, a gente traz uma questão de gênero, né? Do gênero feminino. Então, quando a gente discute o gênero resumo, todo o trabalho no caderno didático é em relação às diferenças de gênero e, especialmente, a questão do gênero feminino. Então, muito obrigada, não quero tomar também mais tempo. E acho que era isso, não sei se consegui responder. Claro, com certeza, e foi bem esclarecedora a sua resposta. Bom, então agora nós vamos chamar a professora, mestra, Kátia Esper Isaverniano. Olá. Olá, professora. Tudo Seja bem? Bem-vinda mais uma vez a essa mesa. Eu vou apresentá-la brevemente, antes da sua fala. A professora Kátia é graduada em fonoaudiologia, mestra em psicologia, neurociências e comportamento pela Universidade de São Paulo. Atuou como audiologista em avaliação e adaptação de aparelhos de amplificação individual e como fonoaudióloga em motricidade oral. Atua desde 1989 como fonoaudióloga clínica nas áreas de linguagem oral, linguagem gráfica e distúrbios de aprendizagem, e também com pacientes com múltiplas deficiências desde 2014, em um centro especializado em reabilitação física e intelectual na Prefeitura do município de São Paulo. É autora da cartilha eletrônica para a alfabetização de pessoas com autismo, Foco versus Cuca Fresca. É pesquisadora e co-orientadora no projeto de pesquisa Foco versus Cuca Fresca, jogo educativo para pessoas com distúrbios de aprendizagem, em andamento no laboratório de games do Instituto Nacional de Telecomunicações, Inatel. É vencedora em segundo lugar do prêmio Fonotec em 2018 e é membro da Sociedade Brasileira de Fonoaudiologia. A professora Kátia nos traz hoje a fala sobre o uso dos jogos eletrônicos para a alfabetização, o letramento e a construção de novas competências. Professora, fique à vontade, a fala é sua, estamos a seu dispor. Muito obrigada. Primeiro, parabéns para a professora Franciélia. Gostei muito de ouvi-la. Foi um grande prazer. E agradeço mais uma vez a oportunidade de compartilhar aqui as minhas experiências enquanto fonoaudióloga, enquanto terapeuta de pessoas com deficiência e no desenvolvimento de ferramentas para o processo, para estimular o processo de alfabetização e letramento de todos, não somente das crianças com deficiência. Eu preparei alguns slides para direcionar um pouquinho a minha palestra. Pode seguir, por favor. Só que não sou eu que estou administrando aqui. Queria dizer que existem muitos estudos no sistema de que aborda o sistema de escrita alfabética, tecnologia, uso da tecnologia para a aprendizagem, EAD, o letramento, a alfabetização, interfaces educativas aos nativos digitais. Pode seguir. E pode passar o slide. Aí, obrigada. E com base nesses estudos e também pela própria experiência, sempre utilizei muitas ferramentas fabricadas, produzidas no meu próprio consultório, por mim mesma, com sucata, com jogos de tabuleiro, jogos comprados da Estrela da Gorou, onde eu adicionava conteúdos que pudessem estimular. Então, as crianças, as terapias lúdicas, sempre nesses mais de 30 anos, sempre foram de extremo valor. A questão da adoção de cadernos para a terapia fonoaudiológica era algo que eu não utilizava por terem um perfil muito escolar. Então, eu utilizava esses jogos que as crianças mesmas produziam junto comigo e podiam levar para casa para estar utilizando com seus pais, com suas famílias, né?
Aqui a gente tem, por exemplo, sílabas e palavras que eu costumava usar muito, já há mais de 10 anos, com as crianças com autismo ou dislexia, que com tampinhas de garrafa a gente produziu um material e aí eu distribuía. Quem é que tem em grupo, muitas vezes, quem é que tem essa sílaba? Eu escrevi bola, eu estou escrevendo bola, falta o lá de bola. Só o fato deles se apropriarem, de organizarem em uma mesa as sílabas com A, com E, I, como está descrito nessas tampinhas, né? E de um buscar no acervo do outro o que é que está faltando, isso era de um valor gigante para a aprendizagem. Eles saíam, na próxima sessão, eles voltavam muito afiados e a gente podia trabalhar com palavras mais complexas e, naturalmente, todo o conteúdo ia crescendo. Pode seguir? Aqui mostrando um bingo, né? Um bingo que até do Cuca, os bingos, os jogos, batalha naval com palavras, batalha naval com sílabas, todos esses materiais sempre utilizados e que hoje a gente também tem disponíveis em diversos sites e aplicativos, não com conteúdo fonoaudiológico, por exemplo, mas com conteúdos pedagógicos, com conteúdos lúdicos e que podem oferecer diversas habilidades, estimular diversas habilidades nas crianças. Pode seguir? Aqui, de 20 anos ou um pouquinho mais atrás, elementos que, jogos que eu utilizava ligados à informática. Na época, jogos por CD-ROM, né? A gente ainda não tinha o HD, a gente ainda não tinha os apps. Então, a Orly, por exemplo, Coelho Sabido, o Arthur, são jogos que a gente utilizava em terapia e que, na época, eram muito... entusiasmavam muito as crianças, que hoje já... numa geração mais adiantada, geração alfa, já não tem tanto interesse pela morosidade ou pela complexidade, e que alguns deles estão se reformulando, se atualizando e continuam realmente fantásticos. Usava plataformas de aprendizagem, plataformas que distribuíam, que disponibilizavam jogos, brincadeiras, atividades com sucata, atividades para se fazer em casa. Então, a gente acabava trabalhando com terapia ocupacional, com fonoaudiologia, com pedagogia, com matemática, através de ofertas de atividades, como, por exemplo, do site Divertudo, que há mais de 30 anos também já está online. Pode seguir, por favor? Ribas. Então, e aí com tudo isso, utilizando tanto as tampinhas, a sucata, os jogos da Estrela, da Grow, de todas as marcas, adaptados, a gente chegou à geração alfa. Um belo dia, uma criança de 6 anos, que agora já deve estar bem mais velho, entrou no meu consultório, pegou meu celular, desbloqueou e disse: tem Wi-Fi aqui? Ele não sabia nem falar ainda, mas ele perguntou se tinha Wi-Fi. E eu disse: tem. E ele entrou imediatamente na loja, na Play, e falou: você tem, na época não tinha senha, essas coisas, podia se baixar sem a necessidade de ter um cartão no telefone. E ele entrou na loja imediatamente, baixou o jogo Subway, que é um jogo que o personagem sobe num trem e vai correndo, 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 e você tem que pegar alguns estímulos, desviar de outros. E eu aqui, boquiaberta, olhando que eu não tinha começado a minha sessão, eu não tinha começado a minha avaliação, e o menino já tinha dominado o meu celular e já estava, já tinha feito download de um jogo, de um aplicativo, estava usando, foi incrível. Aquilo realmente me fez prestar muito mais atenção aos nativos digitais e ao uso da tecnologia. Pode seguir, por favor? E aí eu comecei a pensar no desenvolvimento de sistemas educacionais, no modelo Orly, Coelho Sabido, Arthur, pode continuar, seguir,
e outros que pudessem agregar uma interface que pudesse contemplar essa geração alfa de nativos digitais, que são, é a geração de crianças nascidas a partir de 2010, que já nascem sabendo que existe um mundo digital com uma facilidade muito grande para lidar com os dispositivos eletrônicos de uma forma geral. Então, como é que eu vou desenvolver um game educacional? Game é o termo utilizado, é uma nomeação que a Viridiano designou a jogos digitais. Então, a gente pode chamar de jogos digitais ou de game, tá? Então, para eu desenvolver um game educacional, o que, que eu preciso? Eu preciso de uma metodologia, base de tudo. Então, o que, que eu vou usar? O que, que eu quero fazer? Eu preciso definir o meu público-alvo. Eu quero crianças? Eu quero crianças com patologia? Eu quero ensinar o quê? Então, qual é a metodologia do tema que eu quero propor? Além disso, eu preciso da inovação. A tecnologia evolui numa velocidade luz. É algo assim que é bem difícil de acompanhar. A gente não pode fechar os olhos porque aí os nossos gráficos dos nossos jogos já estão antigos, o procedimento já precisa mudar, antes eram botões, agora é touch, e por aí vai. Então, nós temos tecnologias que vão evoluindo velozmente, e o que a gente precisa é de uma inovação, utilizar a metodologia e definir uma interface que esteja muito familiarizada com esses nativos digitais. Ou, se não for um game educacional para crianças, para aquele público. Se eu, por exemplo, quiser um game educacional para eventualmente ensinar funcionários de uma empresa a adquirirem algumas habilidades em relação àquele serviço. E tem muito. Então, para isso, eu preciso fazer esse estudo e utilizar todas essas estratégias para que esse jogo realmente seja funcional, para que esse jogo traga a aquisição, a aprendizagem que a gente precisa, que a gente quer oferecer para esse público. Tá certo? A gente precisa ir em jogos, num game educacional, do desafio e do reforço. Então, eu te desafio a fazer tal coisa e, no final das contas, você tem um reforço. Então, ou você tem uma mensagem de muito bem, ok, ou você ganha moedinhas, ganha estrelinhas. E esse reforço é muito importante, tanto auditivo quanto visual na tela. Além disso, a gente precisa também das ajudas para os desafios. Então, se é um jogo para crianças com deficiência, se é um jogo para pessoas que estão em aprendizagem de uma coisa nova, como as crianças da pré-escola, por exemplo, o que, que a gente tem? A gente tem que pegar esse perfil e adicionar os botões, as ajudas que os próprios personagens podem colocar e assim seguirmos na confecção de um aplicativo. Pode seguir, por favor? Bom, aqui eu coloquei que a gente tem habilidades da BNCC, né, do Banco Nacional Comum Curricular, que realmente solicitam elementos que a gente não vai poder deixar de lado. Então, quando nós vamos produzir um game educacional, a primeira coisa é verificar se a idade deste público está na fase escolar e se nós estamos oferecendo o elementar daquele ano, daqueles anos em que as crianças estão inseridas, anos escolares. Então, por exemplo, eu coloquei aqui algumas características do Cuca, que é o jogo que eu desenvolvi para o processo de alfabetização e habilidades cognitivas. Então, distinguir as letras do alfabeto, entre outros sinais gráficos. Ler, escrever palavras com correspondências regulares, contextuais, entre grafemas e fonemas. Então, por exemplo, quando é casa com C e quando é queijo com QU, né? Então, gato e geisha, barata e carro,
Então, por exemplo, eu tenho uma letra, eu tenho um dígrafo, eu tenho um encontro consonantal, dependendo das letras que estão antes ou depois, eu tenho uma sílaba átona ou uma sílaba tônica, as marcas de nasalidade. Então, por que que eu não digo Ana e digo Ana? Porque depois do A tem a letra N. Por que que eu digo anel e não digo anel, se também tem a letra E depois do A? Porque a sílaba tônica é a última, nel. Então, eu digo anel. Eu digo Ana, pijama. Então, por que eu represento com a letra A, mas eu produzo de um jeito diferente? E fora, claro, a questão regional, as regionalidades, né? E ler e escrever corretamente palavras com sílaba, bom, aí já falei no anterior, consoante vogal, consoante semivogal, enfim, e assim por diante. Pode seguir. E aí, bem, eu fui investigar um pouquinho sobre a hiperistória no desenvolvimento da alfabetização. Eu encontrei um artigo muito legal que me impulsionou e que me animou muito a começar a construção, a escrita do jogo digital Cuca. Então, uma pesquisa feita pela Luciene de Lima, Roberto Ortoli, eles começaram a pesquisar desde 2002 e por 2 anos eles foram construindo um jogo digital com os alunos. E os alunos iam resolvendo como é que as coisas iam acontecendo e era para a parte motora, educação física, enfim. Esse artigo me animou muito e a partir dele eu comecei a escrever o Cuca. A gente tem também outras pesquisas de Soares e de Moraes que falam sobre alfabetização e letramento, que são processos distintos, mas indissociáveis, que eles devem ocorrer de forma simultânea e interdependente. Então, é muito importante que, no momento que nós vamos desenvolver, em que nós vamos desenvolver um game educativo, que nós estejamos preocupados não somente em dar o significado de codificação e decodificação, mas, além disso, um significado de construção e de função. O letramento é aquilo que eu consigo fazer aplicando o meu conhecimento, conseguindo utilizar a minha leitura, a minha escrita, funcionalmente, em diversas situações sociais. Pode seguir, por favor. Então, aqui como uma descrição, eu achei legal fazer um slide de definição. A alfabetização é uma apropriação dos princípios e convenções do sistema de escrita alfabética. O conhecimento de que palavras são escritas com letras, que tem 26 letras, que as letras têm formatos físicos, com as variações maiúscula, minúscula, cursiva, impressa, que as letras ocupam posições nas palavras e que geram notações, variações quanto às combinações entre consoantes, vogais, o que vem antes, o que vem depois, como eu falei agora há pouco. Pode seguir, por favor. E o sistema de escrita alfabética, acho que fica um pouquinho repetitivo, mas é isso, a correspondência grafofônica. Então, o exemplo que eu dei sobre Ana e anel, né? Símbolos convencionais que são as letras mesmas do alfabeto. Aí tem mais algumas coisas, a direção horizontal, eu escrevo da esquerda para a direita, e as regras ortográficas de correspondência. Então, por exemplo, quando eu uso um dígrafo, quando eu uso C com o H, que muda o som do C para X, e assim por diante. Este conhecimento, ele é fundamental para que eu coloque nessa aprendizagem, neste aprendizado, durante o jogo, para que eles dominem a possibilidade da escrita. Pode seguir, por favor? Aqui é uma ilustração do sistema de escrita alfabética, né? Que é muito importante. Ele está lendo A mais L, A, B mais E, B,
C mais cedilha, mais A, mais O, mais tio, são. Então, eles vão fazendo aquela leitura silabada, né? A, au, ala, au, fa, fa, ba, be, tetei. E assim, dessa forma, vão conseguindo decifrar, codificar, decodificar os símbolos gráficos. Pode seguir, por favor. E então, quando isso vai acontecendo num contexto lúdico, onde nós temos histórias, onde nós temos ilustrações, ou num game, e a criança consegue, mesmo sem ter fluência na decodificação dos símbolos, ler, vou inflar e vou soprar, e esta casa vou derrubar. O lobo já está desenhado ali, mostrando que ele vai soprar a casa dos porquinhos. E nesse clássico, esse menino já tem na memória alguma informação sobre essa história. E mesmo que não tenha, ele está impressionado com aquela imagem. E de alguma forma, ele vai tentar ler e decifrar e decodificar. E o letramento começa a acontecer quando nós trabalhamos com essas coisas em conjunto. É o uso da escrita para inserir-se nas práticas sociais e pessoais que envolvem a língua escrita para atingir diferentes objetivos. Aqui, este menininho está querendo entender essa história e ele vai, no tempo dele, decodificar se ele estiver realmente motivado para esse aprendizado. Pode seguir, por favor. E aí nós temos aqui o termo alfabetizar letrando, que é o que nós deveríamos adotar a partir de agora. Então, ao invés de alfabetização ou letramento, a gente deveria ter esse verbo alfabetizar letrando, composto, né? Assim, e então, jogos, brincadeiras e games são poderosos recursos para a consolidação do processo de alfabetização, letramento e construção do conhecimento. E eu falei da alfabetização, do letramento e da construção do conhecimento, e a construção do conhecimento pode estar nos jogos também, está nos livros, quando eu entendo quem é o vilão, quem é o mal, quem é o bom, o que é certo, o que é errado, o que é um vulcão, por que que aqui é uma hora e lá nos Estados Unidos são 9 horas da manhã e assim por diante. Então, o que que nós temos? Temos que, com ferramentas, sejam elas os livros, sejam elas um globo que eu apresento para uma criança, ou o Google Words, onde eu coloco o endereço onde estou, mostro para o aprendiz e falou, olha, a gente está no Street View desse endereço, agora vamos para a sua casa. Quando começa o movimento do Google Earth, em que nós nos afastamos visualmente e vamos para outro ponto do globo, a criança consegue entender a questão de ruas, de bairro, de cidades, eventualmente, de estado e muito mais. Então, alfabetizar letrando é o nosso movimento de agora, é o que nós precisamos já de alguns anos, mas mais do que nunca agora, nesse momento de pós-pandemia, nesse momento difícil de aprendizado que nós estamos vivendo. Pode seguir, por favor. Aqui só uma ilustração de que não somente as letras e os sinais gráficos nos alfabetizam, né? Nos letram. Nós temos diversas placas, avisos, adesivos, ilustrações que nos proporcionam um conhecimento. Eu posso olhar para essa placa aí no gramado e a maioria das pessoas vai dizer: não pise no gramado, ou proibido fazer piquenique aqui, ou recolha o número 2 do seu cachorrinho, e assim por diante. Nós temos aqui essas criancinhas que estão, o irmãozinho lendo para a irmãzinha, ele está lendo e ela está compreendendo toda essa fantasia. Então a gente vê a ilustração do arco-íris, dos personagens voadores, do sol, das estrelas. Então assim,
quando nós falamos em letramento, é isso, é compreender o mundo gráfico, é compreender os sinais, é compreender a leitura com significado e é conseguir se comunicar. Aliás, nós temos a comunicação suplementar e alternativa, que é uma abordagem que nós utilizamos, é uma ferramenta que utilizamos para pessoas que não podem falar e que não podem escrever e ler. Então, é, a troca de imagens, de figurinhas, o apontamento em uma prancha com diversas figuras, este é um recurso em que nós temos um paciente, uma pessoa com uma deficiência que não permite que ele leia e que ele escreva, mas permite que ele se comunique. E isso é a função, isso é um tipo de letramento, assim que eu vejo. Pode passar. Aqui eu vou falar um pouquinho sobre como é que eu cheguei no Cuca, como é que eu fiz o Cuca, né? O Cuca é um game que tem um menininho chamado Max, e ele tem o pensamento bom, que é o foco, na imagem de um raiozinho, e o Cuca fresca, que é uma nuvenzinha. Eu pensei nisso tudo, de fazer as consciências do vamos em frente e do deixa para depois, porque são os pensamentos das crianças que têm dificuldades para se desenvolverem. Então, vamos fazer a lição, Joãozinho? E o Joãozinho, depois eu faço. É o Cuca fresca falando na cabecinha dele. Ou o receio, né? Ou, vamos, você sabe, eu vou te ajudar. Esse é o foco, tá bom, eu vou lá, você me ajuda? Então eu vou. Então, o jogo, ele tem uma hiperhistória que não funciona com a construção da criança, mas eu chamo de hiperhistória porque tem todo um envolvimento do personagem e quem manipula o personagem é justamente o jogador, o aprendiz. Eu utilizei o paradigma de equivalência de estímulos que eu vi em análise do comportamento, que eu estudei em análise do comportamento na época do meu mestrado, e nós aplicávamos naquele sistema DOS, nossa, então era o computador, aparecia a figura de um lobo, aparecia a palavra lobo escrita, depois aparecia a palavra lobo escrita e a voz lobo. Depois aparecia a voz, lobo, e a figura. Então, eu apresentava três estímulos de categorias diferentes, como palavra falada, palavra escrita e figura, em momentos diferentes e por contingência, aquele aprendizado acontecia. Eu achei aquilo incrível, comecei a fazer as cartinhas para o meu consultório e o resultado foi maravilhoso. Então, eu coloquei o paradigma de apresentação de estímulos equivalentes na produção do meu jogo. Pode seguir, por favor. E aí, também peguei o método fônico, que todo mundo já deve ter ouvido falar. O método fônico é aquele em que eu não nomeio as letras, mas eu digo qual som ela tem. Então, letra M, o nome da letra é M, o som dela. Letra N, o nome é N, mas o som é R, rr, ou rr, se estiverem em dois, certo? E a hiperhistória que foi o meu norteador, que então o Cuca ele não é uma hiperhistória propriamente dita, mas ele tem como fundamentação teórica. Isso é a união da neurociência com a tecnologia. Daí saiu o Cuca. Pode seguir, por favor. Aqui a gente tem uma imagem só do joguinho do Cuca, né? Que é baixado pelas lojas. Ele tem 17 fases. E ele foi construído com uma metodologia de autoavaliação e autopromoção. Então, a criança começa... Pode seguir, por favor. A cada capítulo... nós temos cerca de 4 fases. Então, numa fase inicial, por exemplo, a gente está vendo esse barquinho aí, o barquinho vai deslizando pelo rio e nós escutamos o estímulo vocal, o auditivo, P, e o estímulo visual, P. Em seguida, té, té, K, P. Té com a entonação
que é a narrativa que a gente coloca com entonação, essa criança vai gerar na memória dela a imagem de uma peteca, porque ela ainda não é leitora. Então, quando ele vai andando, peteca, pelo espaço de tempo que demora para ele passar de um para o outro, ele vai gerar a memória afetiva daquela peteca, ou a memória visual daquela peteca, alguma coisa que o reporte aquela imagem. Depois ele vai ter essa imagem numa outra fase. Então, por exemplo, nessa que tem as piraninhas aqui e tem o bolo, o que que a gente tem? A criança está construindo a palavra bolo porque ela recebeu os estímulos e depois ela entrou em contato com uma figura. Então, mesmo que ele tenha pensado no cupcake ou no bolo da vovó dele, ele está tendo a imagem de um bolo de aniversário aí, ele vai construir a palavra bolo. A gente tem ali em cima a tela dos morceguinhos, que no primeiro capítulo é uma tela de autoavaliação. Então, os morceguinhos têm pseudopalavras como nome, seus nomes são pseudopalavras. Então, a criança passou por fases anteriores, onde ela foi exposta à associação entre fonema e grafema sílaba, ela sabe o início e o fim da palavra porque ela construiu, então ela passou por três fases em que ela manipulou um número X de palavras e mais algumas recombinadas. Isso pelo paradigma de Sidman, né? Da equivalência de estímulos. Quando ela chega na quarta tela, ela tem que construir pseudopalavras. Então, se ela assimilou os conceitos oferecidos anteriormente, ela vai passar nessa fase. Mas se ela errar o número X, ela é jogada de volta a telas anteriores. E ela não percebe que ela tomou bomba, essa criança. Ela acha que está abafando, porque ela vai correr pelo bosque novamente, ela gosta de correr. Aliás, a corrida, né? Subway, Coelho Sabido na Corrida, Sonic, são como é que eu posso dizer? A cereja do bolo dos jogos. Então, se nós fizermos um jogo educativo onde tenha uma cereja de bolo do momento, que no caso, nesse momento, são as corridas, a gente está acertando na interface que vai agradar aos nativos digitais. Pode seguir, por favor? Aqui só mais algumas imagens do Cuca. Então vem o tufinho do mal, derruba letras e a gente mostra aqui ato, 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 ato. Se a gente mudar a letra inicial, vira pato, tato, fato, jato e por aí vai. A gente tem também, num determinado momento do jogo, a construção de frases com ajuda. Então, tem as pegadinhas, nós mostramos o fluxo de leitura. Então, eu quero ensinar para essa criança que o fluxo de leitura é da esquerda para a direita. Eu posso colocar um videokê e uma música que ela goste. E ela vai acompanhar o videokê. Então, vamos lá. Salve o Corinthians. Então, tá mostrando, tá acendendo, tá mudando de cor cada uma das palavras. Essa criança gosta de cantar, ela vai acompanhando. Da mesma maneira, eu coloquei aqui, por exemplo, na tela das araras, a gente tem duas delas. Um fluxo de leitura, onde eu aumento o tamanho conforme ela vai perguntando o que é, e aí ela dá uma pegadinha, a gente ensina um pouco de vocabulário, a gente trabalha com esse vocabulário. Pode seguir, por favor? E aqui mais algumas fases, então tem o mistério, os macaquinhos, eles roubam as sílabas, e a gente tem sílabas ca, que, qui, co, cu, se, si, são. Então nós temos a mistura do que, do se, e de que forma que acontece, os macaquinhos vão falando, vão instruindo. O que? Quereja? Acho que não. Quenoura? Oh-oh! Então, dessa maneira, a criança está brincando e ela percebeu que ela pegou o quê e ela transformou a cenoura em quenoura. Dessa maneira, ela vai construindo o saber de que não é qualquer letra em qualquer lugar, não é qualquer sílaba que eu posso usar, mas eu tenho que selecionar. E esse aprendizado por contingência, ele vai acontecer. Pode seguir, por favor. Aqui só um lembrete, porque eu achei que estava muito extenso e eu não queria ficar tão extenso. As habilidades
esse acento está errado, gente, desculpa, socioemocionais. As habilidades socioemocionais, elas estão a partir já de, não sei qual foi o ano, mas recentemente entraram na BNCC. E nós podemos trabalhar com as habilidades socioemocionais através de jogos, de interatividade, de uma forma muito positiva. Então, eu não tenho essas habilidades propriamente ditas no KUKA, apenas a questão da consciência, né? Então, a consciência positiva e a consciência do deixa para depois e a identificação. E a gente pode trabalhar um pouquinho com isso. Não, para que esperar? Vamos fazer agora, né? Pode clicar, por favor? Ah, eu acho que não entrou nessa, tinha que ter atualizado esse. E aí, o que eu queria, pode passar esse slide que tem palavra errada, que está me dando aflição, por favor. Ribas. Pode passar, por favor. Alô? Eu acho que foi muito. Pode voltar? Eu perdi aqui um pouquinho do contato. Deu certo? É o próximo, tá certo. Queria falar um pouquinho também sobre os perigos do uso indiscriminado das telas, né? Então, o que, que nós temos? Nós temos aí estímulos da tela azul, da luz azul, que desperta, que mantém a vigília, que atrapalha o sono, e temos um prazer imenso na estimulação de cores, dos desafios, assim como jogar pôquer, como jogar um jogo que você goste ou fazer alguma coisa que você goste. São a tela de celular, a tela do tablet, do computador, são extremamente... são deliciosas, como é que eu posso dizer, geram dopamina, geram sensações de prazer. Então, uma criança, ela vai querer muito mais assistir a um vídeo, assistir a um desenho, a uma música, ou interagir com as telas, porque ela tem prazer e ela tem o domínio, ela lidera. É muito importante que as crianças aprendam desde pequenos que existem tempos para isso e que existem outras atividades e outras brincadeiras que vão construir conhecimento de uma forma muito legal também, seja potinhos, latinhas, sucata, brinquedos, com tudo isso. Então, é mais assim, um alerta para quem está começando na produção de jogos digitais se preocupar bastante com isso, e, de repente, ter até a limitação de tempo de uso, né? Pode seguir, por favor. Aqui é uma musiquinha, eu vou pôr para vocês ouvirem. É uma música que tem no KUKA e que ensina uma das complexidades. E aí eu tenho um portal, uma plataforma, onde eu coloco atividades que estão ligadas a esse vídeo, por exemplo. Eu tenho outros vídeos, né? M antes de P e B, enfim, e outros. Pode dar um clique, por favor? É rapidinho, gente. Oi, letra C, que som que você tem? Dependendo da vogal, cacoco desse também. Ai, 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 eu não entendi, não. Você é o Cuca Fresca e não presta atenção. Cola, casa, cueca, cela e cinto você tem. Se a cedilha eu usar, tá só sufalo também. Uau, que legal, cê é letra maravilha. Falo cacoco, ceci, tá só su com a cedilha. Cubo, copo, cama e cinema você tem. Moça, laço e açúcar, se a cedilha usar também. Passar.
Pode passar. E, gente, é isso. Eu queria agradecer a oportunidade. Tá. Daqui a pouco a gente liga, deixa eu só terminar de agradecer. É, queria agradecer a oportunidade de falar um pouquinho sobre o meu trabalho. É um trabalho que eu comecei pensando em fazer apenas um joguinho para colaborar com as minhas terapias, e no fim das contas, eu comecei a perceber que a gente tem muito lucro com isso, no sentido de aprendizagem, muita aprendizagem alta, entendeu? Tipo, nós conseguimos, nós fizemos. Então, quanto mais eu fui desenvolvendo o aplicativo, mais eu fui pesquisando, encontrando as estratégias, tendo o feedback dos jogadores. Ah, eu não quero ouvir a historinha tanto tempo, tia. Então tá, então vamos pôr um botão para pular essa historinha, que é tão importante para criança que tem autismo, que tem uma deficiência intelectual, ouvir a historinha, compreender as explicações. Mas a criança com desenvolvimento neurotípico, com desenvolvimento típico, não tem essa paciência de ouvir a historinha. Eles querem jogar como eles jogam outros jogos. Então, o que que eles fazem? Eles pulam, eles tiram o som de fundo. Uma pessoa que, por exemplo, tem a TEPAC, que é o transtorno do processamento auditivo central, ela não consegue discriminar entre o som alvo, que são as sílabas, por exemplo, e o som de fundo, a música. Então, a gente colocou o botãozinho para tirar o som de fundo. E dessa maneira, a construção de um game educacional, ela vai acontecer de forma efetiva se nós considerarmos tudo isso. Essa é a minha experiência, esse é o meu trabalho dos últimos anos. Muito obrigada a todos por me ouvirem e eu estou à disposição. Queria que você soltasse, essa é a primeira tela do Cuca, que é a apresentação dos estímulos equivalentes com música. Pata! Ui! Gato! Ui! Gata! É isso, pessoal. Muito obrigada. Nós que agradecemos, professora Kátia, por compartilhar conosco a sua experiência, a criação desse app. Eu fiquei curiosa e já fui lá no App Store e já olhei, né? É um aplicativo bastante acessado, né, e muito bem avaliado. E, assim, para a gente é muito importante, porque o foco desse evento e do nosso grupo é trabalhar com essas várias possibilidades de aprendizagem, principalmente essas que envolvem essas questões tecnológicas, porque elas facilitam muito a aprendizagem, né, tanto de crianças, adolescentes, autistas, mas também de neurotípicos. E aí eu já queria lançar uma pergunta, uma curiosidade, porque a criação de jogos, de aplicativos no geral, e eu acredito que de jogos seja ainda mais complexo, isso demanda, né, investimento, tempo, é um processo longo. E aí eu queria que você pudesse compartilhar com a gente como que foi esse processo de criação, durante a sua fala, né, a sua experiência como fonoaudióloga e o seu atendimento clínico foram, de certo modo, influenciaram muito, né, nessa necessidade de criar um jogo, de criar um aplicativo. E aí eu queria saber desse processo, como foi o encontro, né, esse local que você atua, né, a Inatel, que é o Laboratório de Games do Instituto Nacional de Telecomunicações. Como foi esse contato, como foi esse processo? Até mesmo porque nós temos essa necessidade, assim, e a gente quer muito também produzir aplicativos, mas é muito difícil, né? Inclusive, a gente comentou sobre essas questões
que aliar essas questões tecnológicas, porque a gente precisa dialogar com pessoas, né, da área técnica, da área de informática, da área de design gráfico, e aí é muito complicado, né, porque a gente precisa de verbas, a gente precisa de um investimento para poder colocar isso. E aí eu queria que você falasse um pouquinho sobre como é que foi essa, todo esse processo de criação até a inauguração do jogo. Foi um grande aprendizado, Aline, foi um grande aprendizado, e aí eu posso compartilhar o que eu aprendi, né? Quando eu comecei, eu fui procurar empresas que faziam, eu achei que eu ia mandar fazer o game pronto. E não foi assim, era tudo muito caro. Então, uma empresa para fazer um game... E quando eu escrevi o Cuca, que hoje tem 17 fases, foi difícil enxugar. Eu escrevi ele com 110 fases. Por quê? Porque eu escrevi cada fase processual do processo de alfabetização. Cada fase do processo de alfabetização. Então, o que eu fui fazendo? Eu fui percebendo que, bom, dava para diminuir e eu não coloquei tudo. Porque, por contingência também, eu não preciso fazer uma cartilha detalhada. Eu posso ir oferecendo e, por contingência, as crianças vão percebendo. Na tela dos morceguinhos, por exemplo, em nenhum momento eu ofereço a sílaba ba antes. Eu ofereço bo, mas eu ofereço lá, eu ofereço tá. Então, por contingência, entra lá a palavra babo, que não é uma palavra, uma pseudopalavra. A criança vai no, na cadeirinha do morceguinho e põe o ba. E assim por diante. Então, a gente vai aprendendo com o retorno das crianças, né? Eu depois consegui uma equipe, colaboradores, então a gente fez em valores bem acessíveis, e eles, um deles foi o artista visual, outro fez a programação, e devagar nós fomos produzindo. Então, em 2016, eu lancei 4 fases que já compõem um protocolo de start à alfabetização, mas não consegui fazer o resto. Aí, quando veio a pandemia, eu parei o consultório, fiquei só na prefeitura e me empenhei em resolver todas as telas faltantes e construir as 17 fases que faltavam para realmente poder contribuir com o ensino à distância. E mais do que isso, eu não penso no ensino somente pela escola. Eu penso naquelas pessoas que... Na evasão escolar mesmo. Eu tenho adultos que foram alfabetizados porque pegaram um joguinho. Eu tenho uma senhora conhecida que eu dei para ela jogar. Ela jogou. Eu saí, voltei. Mas você ainda está jogando? Ela falou, olha... Ela, 64 anos. Ela falou, olha, Kátia, a primeira vez que eu entendo que as palavras são em pedacinhos. Eu não entendia isso. Então, assim, são elementos que vão trazendo informações para a gente modificar o que está fazendo e fazer melhor, né? Bom, depois disso, eu entrei como uma startup já, porque aí eu entendi que eu não era um joguinho, que eu era uma startup. Eu entrei no Inatel, através de um concurso fiquei incubada lá, aprendendo a desenvolver. E aí o CDG, que é o Centro de Desenvolvimento de Gamers, se interessou pelo meu projeto. Nós enviamos um projeto de pesquisa à FAPEMIG e conseguimos um financiamento para que 2 alunos do CDG desenvolvessem uma das fases, que é a fase do Rio Abaixo. Foi um ano incrível, de muito aprendizado, porque eu acabei conhecendo um pouquinho dos Flutters, dos Unities e dos sistemas de programação, e aprendi, inclusive, a escrever os briefings de acordo com a linguagem que os desenvolvedores também poderiam me compreender. Foi lindo, foi muito, muito produtivo. Então, a minha sugestão... primeira coisa, parceria com uma universidade de gamers, desenvolvedores, é algo assim muito importante. Porque eles querem estudar, eles querem produzir, e nós também. Então, nós unimos
as nossas forças e conseguimos colocar toda a nossa metodologia, todos os nossos estudos em jogos que eles possam, que eles podem desenvolver e a gente possa, além de estar pesquisando, tendo os resultados, a gente possa colaborar, colocar no letramento, né, das pessoas. Então, hoje, por exemplo, em Angola, em Angola tem uma quantidade de downloads incrível. E lá, eles falam português, que é um português um pouquinho diferente, mas o retorno que eu tenho é que quem faz os downloads não são os pais para crianças pequenas, são jovens e adultos que não leem e que começam a usar o aplicativo para desenvolverem alguma habilidade de leitura, de decodificação. E aí eu acho isso, assim, incrível. Então, a minha sugestão, Aline, é a parceria com universidades, institutos, que também desenvolvem pesquisas para a gente melhorar, para a gente desenvolver os nossos projetos. Muito obrigada. A parceria é fundamental e a gente espera, né, que mais verbas sejam destinadas para iniciativas tão importantes como essa. Eu fiquei encantada. Inclusive, a gente tem, né, um comentário da Stephanie Salles. Ela diz o seguinte: sou mãe e educadora, vivo um dilema a respeito do uso de telas, mas com sua apresentação percebi as grandes potencialidades que elas podem trazer. E eu também sou mãe, e eu também vivo esse dilema de uso de telas, mas o que a gente tem procurado, e assim, há um mercado muito bom nessa perspectiva também de jogos que trabalhem essas questões, né, de não ficar só uma coisa, né, do jogar, o ato de jogar vazio, mas um ato de jogar que gere aprendizagem. Eu acho isso muito importante, porque por mais que o objetivo do jogo tenha sido para crianças com deficiência intelectual, crianças autistas, as crianças neurotípicas que estão no processo de alfabetização também aprendem muito, né? É um processo muito interessante. E é um jogo, né? E assim, há vários comentários, né, dizendo que, né, maravilhoso, a ideia, né, fantástica, parabenizando a professora Kátia. Em relação à criação, né, desse aplicativo, desse jogo. Aí tem mais um comentário da Stephanie. E agora a gente tem... o professor Pedro também perguntou, foi uma pergunta bem parecida com a minha, né, que ele gostaria de saber um pouco mais sobre os bastidores do desenvolvimento do Cuca, quantos e quais profissionais se envolveram com o desenvolvimento. Eu acho que é uma pergunta pertinente, porque você falou um pouco, né, sobre esse processo de financiamento, mas é interessante sabermos, né, quantos são, né, de quais instituições e cursos. Uhum. Então, a parceria com o Inatel, né, o trabalho que eu fiz em conjunto com o Inatel foi no CDG Hub. Então, o professor orientador é o professor Renzo Mesquita, e os alunos dele fizeram um trabalho de iniciação científica comigo. Então, juntamente com o professor Renzo, nós desenvolvemos um projeto. O projeto foi bem diferente de tudo que eu já tinha feito. Imagine você, tinha lá no cronograma desenvolvimento de Flutter, de Rollerdown, e que era parte deles, e no cronograma o briefing falando sobre as propostas, a equivalência de estímulos, tarará, tarará. Então, assim, foi um projeto que nós fizemos muito bacana, e a gente submeteu a FAPEMIG, tivemos aprovação e financiamento, foi muito legal. Nesse caso, para fazer essa fase, o Cuca começou a ser feito com um pessoal da Isotonics Studio. Eles eram em três pessoas, né? E aí entrou um para fazer a dublagem. E eles desenvolveram as minhas primeiras quatro fases, e quando eu comecei a desenvolver o restante,
dois deles permaneceram comigo, um para fazer as artes, e depois eu contratei uma outra pessoa e mais uma outra pessoa para fazer mais artes, porque a vida deles também é muito atribulada. Então, atualmente, eu tenho o Cuca, que já está pronto e que só sofre atualizações, já preciso fazer mais uma, já tem mais coisinhas novas de tecnologia. E eu tenho uma plataforma digital, chama-se appcuca.com.br. Essa plataforma, o que, que eu fiz? Coloquei, eu vou primeiro responder a pergunta do professor Pedro. Para desenvolver essa plataforma, então, para o Cuca, a gente teve a equipe da Exotonics Studio, que entraram numa parceria comigo, a um valor bem menor, e eu estabeleci com eles um contrato de vesting, onde eles também pudessem, com a contribuição deles, serem sócios da minha empresa, do meu aplicativo. E a gente está em andamento com isso. Hoje nós temos o Vinícius e o Decos, né, o Rafael, o Cosentino, que ambos trabalham comigo nesse sentido. E depois do pessoal do Inatel, que fez uma das fases, atualmente, então, eu acho que com um setor de uma universidade que trabalhe com a tecnologia, você consegue uma parceria para desenvolver um bom aplicativo. E a partir disso, você ganha um conhecimento, você vai ficar letrado em construção de aplicativo, literalmente. Porque a gente começa a aprender. Teve um momento que eu não estava entendendo o que o desenvolvedor falava para mim, e aí eu me matriculei num curso. E aí eu fiz, com muita sede, algumas horas de curso, e aí eu entendi o que ele estava falando. E aí não fiz mais o curso, porque cada macaco no seu galho, né? E aí eu entendi, aí eu modifiquei o briefing, de que forma que eu queria que ele fizesse os personagens, e as coisas vão funcionando. Então, professor Pedro, eu acho que é isso. Uma universidade que tenha um setor, um TI, um setor de desenvolvimento de games, por exemplo, pode ser um grande parceiro. E aí eu acho que a gente não entra com valores financeiros em se tratando de seguir na carreira acadêmica. Eu acho que a gente entra com uma parceria de pesquisa e podemos conseguir financiamento, como eu consegui para uma das fases. E acho que se tivesse continuado, teria conseguido para mais, mas aí eu saí do Inatel, né? E hoje escrevemos um artigo que foi aceito, foi publicado em relação a esse trabalho. As coisas foram acontecendo. Atualmente, eu, como eu falei lá no comecinho, é um sonho ter o Cuca disponível a todos, né? E ele ainda... só que existe um valor muito alto de investimento mensal, digamos assim, porque a gente precisa manter o jogo nas lojas, manter atualizado, dar um bug, você recebe uma mensagem, eu não estou conseguindo entrar, aí você vai ver, aí você tem que fazer ajustes, então isso tudo onera. Então eu desenvolvi esse site, que é uma plataforma de suporte, e pretendo, e eu tenho vendido assinaturas para profissionais liberais, fonoaudiólogos, psicopedagogos, escolas, instituições, que podem utilizar mais 17 fases que eu tenho disponíveis lá, que trabalham discriminação auditiva, discriminação visual, memória, concentração, silabação, consciência fonológica. Então, eu fui fazendo joguinhos para isso. Eu tenho joguinhos para pessoas com deficiência, que são joguinhos de pergunta e resposta entre duas, e que ajuda muito as crianças com autismo mais graves. E eu disponibilizo também um conteúdo para imprimir e plastificar, usar para imprimir e usar com os alunos, com os pacientes, que é tipo sucata, isso foi uma colaboração da divertudo.com.br. Então, pego uma caixinha de sabonete e produz um material em artesanato que vai dar noção de direita, esquerda, cima, baixo, sombra, o que é sombra, discriminação visual. Então, tem esse conteúdo. Tem um manual didático nessa plataforma e a minha ideia é divulgar, ampliar, para conseguir produzir novos cucas que estão na gaveta, que são cuca de geografia, cuca para angolanos, enfim. A gente tem aí uma série de ideias que eu não sei se eu vou desenvolver
eu com essa equipe, ou se eu vou voltar para a universidade, que é um desejo também, mas não dá para abraçar o mundo, né, Aline? Eu estou fazendo um pouquinho de cada vez. Ok, muito obrigada, professora Kátia. E agora vem uma pergunta para a professora Franciele, uma pergunta da Stephanie Salles. Ela diz o seguinte: gostaria de perguntar sobre os possíveis motivos pelos quais existe uma distância grande entre os estudos dos multiletramentos e os documentos educacionais que já incorporam esses saberes na sala de aula. Obrigada, Stephanie. Antes, eu quero agradecer a oportunidade de ouvir a colega, né? Assim, ouvindo, foram surgindo várias ideias, fiquei pensando como é que a gente pode pensar em aplicativos, Kátia, também para os materiais que a gente já desenvolve, né? De um formato diferente, assim, olha, muito interessante. Muito obrigada, né? Pela fala, assim, muito, muito esclarecedora. Bom, Stephanie, na verdade, por exemplo, se a gente for pensar, né, na base nacional comum curricular, tanto na base da etapa do ensino médio quanto do fundamental, a pedagogia dos multiletramentos e dos gêneros discursivos está presente, né? A pedagogia dos multiletramentos, ela de certa maneira, sustenta os fundamentos do componente curricular de língua portuguesa. Apesar disso, a gente ainda observa um certo destaque para as questões relacionadas às tecnologias. Então, muitas vezes, se a gente for fazer uma leitura rápida dos fundamentos na base, a gente pode entender que multiletramentos estaria apenas relacionado a um dos aspectos, né, que seria o da multimodalidade, das tecnologias digitais. Então, a ideia, assim, esse distanciamento talvez seja, né, em razão desse viés mais tecnológico dos multiletramentos. Não significa que uma coisa esteja descolada, né, da outra. Então, na base, a gente percebe ainda muito uma tensão também entre os letramentos do impresso, da letra e do impresso, em relação, né, aos diferentes letramentos, considerando o letramento crítico, letramento racial, letramento digital, enfim. Então, ainda existe uma certa tensão nesses fundamentos. Outra questão é que a base, ela é um documento que mobiliza essa pedagogia em grande medida, mas ela traz alguns conceitos, ela discute algumas questões, né, com o leitor, que potencialmente é o professor, mas a parte que seria de recontextualizar esse conhecimento em propostas pedagógicas, ela não está explícita no documento. Então, a gente percebe que há uma certa, né, lacuna, por exemplo, em relação aos processos do conhecimento, enfim. A gente sabe qual é a função da base, sabemos, enfim, né, também as críticas em relação a esse documento. A gente tem alguns apagamentos, né? Se formos pensar multiletramentos, nós temos alguns apagamentos em relação a questões, por exemplo, da educação de jovens e adultos, que praticamente some do documento e que, então, essa multiculturalidade que poderia ser potencializada pelo documento oficial, ela é minimizada, né? E a gente tem uma outra questão, que são as habilidades. Então, por exemplo, eu tenho esses fundamentos pedagógicos eu vou falar basicamente da BNCC. A gente tem esses fundamentos pedagógicos que orientam para uma perspectiva de multiletramentos, mas nós temos também habilidades que, por vezes, aparecem desconectadas dessa proposta pedagógica. Então, por exemplo, a Base Nacional Comum Curricular, em relação à língua portuguesa, ela está organizada por campos de atuação. A gente vai pensar no campo jornalístico, midiático, artístico, literário, campo da vida pública, enfim, né? E ela está organizada também por anos, que a gente vai ter, então, anos individuais, por exemplo, sexto, sétimo ano, mas a gente tem ainda habilidades relacionadas aos pares de anos, que são
sexto e sétimo, oitavo e nono, e ainda a gente tem habilidades organizadas por grupos de anos, que seriam, por exemplo, do sexto ao nono ano. Então, qual é o desafio, né? Por que, que às vezes parece que há esse distanciamento? Se a gente olhar para as habilidades individuais, que são propostas por anos individuais, às vezes a gente percebe que o letramento, os multiletramentos, eles são minimizados. Então, a gente tem ainda as práticas de linguagem, a gente tem prática de leitura, de oralidade, de produção textual, de prática de análise linguística semiótica, que é o que eu tenho me dedicado a estudar, né, nesses últimos anos. Então, a gente percebe que nas habilidades, a recontextualização da pedagogia dos multiletramentos, ela, de alguma forma, é um pouco, né, minimizada, considerando, por exemplo, os processos do conhecimento. Nós fizemos uma pesquisa em relação às habilidades e analisamos quais seriam os processos do conhecimento que são contemplados pelas habilidades. Então, a gente fica, muitas vezes, nos processos que seriam, né, de conceituar e de analisar, mas processos de experienciação e de aplicação crítica, eles não aparecem tão fortemente. E aí um desafio, porque como se trata de habilidades, parece que não se conecta o termo habilidade ou a escolha habilidade com o que é proposto pela pedagogia dos multiletramentos. A gente às vezes acha que até uma certa incompatibilidade. Nas versões anteriores, a gente tinha objetivos de aprendizagem, enfim, que parece dialogar um pouco mais, né, com o que propõe a pedagogia. Então, esse distanciamento também, que é percebido pelos professores leitores da base, do meu ponto de vista, se deve em relação a essas, vamos dizer assim, deslizamentos, ou talvez formas, né, de potencializar alguns aspectos e outros não, né, e minimizar outros, em relação à proposta da pedagogia dos multiletramentos. Por exemplo, vou fechar a minha fala falando da prática de análise linguística. Se vocês forem para as habilidades relacionadas à prática de análise linguística nos anos individuais, no sexto ano, vocês vão perceber que tem uma visada muito mais de gramática tradicional, naquela chamada todos os campos, porque ainda tem um agrupamento, né, que seria denominado todos os campos, do que uma visada mais multiletrada, podemos dizer, em relação aos conhecimentos linguísticos, textuais e discursivos que precisam ser construídos pelos alunos na educação básica. Então, se a gente olha para o campo, por exemplo, jornalístico-midiático, vocês conseguem perceber muitas questões dos multiletramentos potencializados nas habilidades nesse campo de atuação. Mas se a gente olhar para as habilidades, vejam que das 74 habilidades que são propostas para a prática de análise linguística, 54 estão alocadas em todos os campos. Então, quando a gente olha para a prática de análise linguística, parece que há uma potencialização de práticas mais tradicionais. E se olharmos criticamente, os números demonstram que sim, porque se a gente tem mais habilidades focalizando, né, uma prática tradicional, a gente tem um encaminhamento de ensino de língua materna que focaliza muito mais na frase, na oração e no período, do que em gênero e texto. Então, são questões assim, que esse distanciamento, né, ele é revelado a partir dessa análise mais crítica do documento. Se a gente fizer uma leitura mais ampla, mais geral, os multiletramentos estão presentes, eles aparecem, né? Mas se a gente for olhar por prática de linguagem e por ano, e habilidades que estão alocadas em cada um desses anos, a gente percebe um certo, né, descompasso entre o que propõe a pedagogia dos multiletramentos e o que está proposto, né, pelo documento. Obrigada. Maravilha, professora Franciele. Eu apareci enquanto a Aline, que ela teve um probleminha na conexão, mas eu vou passar a palavra para que ela possa fazer aqui o encerramento. Obrigado. Obrigada. Vocês me escutam? Sim. Ah, ok. A internet daqui de casa resolveu cair. Então, eu queria agradecer às professoras Kátia, à professora Franciele,
por essa manhã de muito conhecimento. Queria agradecer a presença também de todos os alunos do curso de Letras, Pedagogia e outros espectadores que estão, né, pelo YouTube, tanto os que estão no mini auditório do Campus São Sebastião como os que estão no YouTube. As mensagens são só de elogios, as duas falas, e gostaríamos, assim, de, né, manter o contato, e eu acredito que vocês estão à disposição de nós. E, então, assim, muito obrigada pela disposição de estar conosco, e nós agradecemos. Nós vamos ter que encerrar agora o evento, porque à tarde a gente tem mais oficinas, e convidar, né, convidar a todos que estão aqui para participar das oficinas no Campus São Sebastião. Nós teremos à tarde a apresentação de oficinas, são várias oficinas, e também queria também convidar para a exposição de pôsteres, também, que nós vamos ter no Campus São Sebastião, de maneira presencial. Um abraço a todos que estão presentes, e mais uma vez, muito obrigada, professoras. Tchau, tchau. Obrigada, tchau, tchau. Bom dia. Obrigada, boa tarde.